eu postei agora, ele tá sendo o meu vídeo de competição pra última semana de K-Factor. Eu sou a Eve do time verde. Se vocês puderem ir lá nos stories do K-Pop Festival e votar em todas as meninas do time verde, vocês vão estar me ajudando muito. O nome das meninas é Eve, tem a Moninha, a May e a Ana. Essa é a última semana do K-Factor e com fé em Deus o time verde vai pra final. E eu preciso do voto de vocês pra que o time verde ganhe, então por favor me ajudem.